pedofilia em Nova Londrina. Estou aqui com o diretor da Divisão da Criança e do Adolescente, Cláudio Molina da Silva. Cláudio, hoje teve mais um caso de pedofilia no município de Nova Londrina. Até coisas que estão se tornando frequentes e mostra que o Conselho de Nova Londrina está atuante. Cláudio, bom dia. Bom dia, William. Muito obrigado por essas coisas vaza rapidamente, mas é muito bom, eu estou dizendo, porque aí a população vai ficar mais consciente ainda. E muito obrigado por você estar aqui, bom dia à população de Nova Londrina. E tá aí, realmente mais uma cena, uma cena não aceitável, uma situação triste. Mais uma vez a gente está fazendo a prisão junto com a Polícia Militar desse senhor. Eu acho que ele deve ter acima de uns 60 anos e ele está preso, já foi recolhido. Cláudio, segundo fontes, nos relataram que houve envolvimento de uma senhora também. Explica pra gente o que aconteceu. Nós fomos chamados pela mãe, a mãe preocupada, que a menor chegou com uma moto em casa. A moto, já constatamos que a moto é desse senhor. A menina, ele entregou a moto para a menina ir até a casa dela e tinha oferecido, em troca do ato sexual, ele ofereceu o capacete para a menina e nós fomos chamados e constatamos sim que ela estava com a moto e a mãe veio até a delegacia e foi feita a prisão desse senhor. Teve um caso de aliciamento aí também, né, Cláudio? Sim, a menor nos contou, que nos relatou que uma terceira pessoa tinha oferecido ela, tinha vendido, assim que é o termo mais correto, tinha vendido ela para esse senhor. E o senhor tá sendo feito os exames e a gente não sabe ainda, mas provavelmente com a testemunha, com o relato da menor, vai estar constatando sim o ato. A menor tem 15 anos de idade. E esse senhor? Ele tem, eu não sei, não tenho certeza, mas ele tem para cima de 60 anos. Para cima de 60 anos? Sim. Passou uma noite com a menor? Sim, segundo a menor, sim. Passou uma noite com ela? Passou uma noite, né, com ela. E agora provavelmente irá passar várias noites no Chilindró. Sim, William, estamos aí. É o que eu estou dizendo. Eu fico contente quando você pode se deslocar, independente de onde você está, aqui na delegacia, ou no Conselho Tutelar, para estar fazendo esse tipo de divulgação, porque na verdade nós não queremos mídia. Nós queremos estar divulgando o nosso trabalho em relação a essa pouca vergonha que está acontecendo no município de Nova Londrina. Mas enquanto nós aqui do Conselho, da Divisão da Criança e Adolescente e o Conselho Tutelar de Nova Londrina estarmos aí atuando, nós vamos estar prendendo quem for o acusado. Enfim, nós vamos estar dando cabo dessa situação. Eu queria falar até, os meus amigos não estão presentes, a minha equipe não está presente porque saiu para fazer uma ocorrência. Está aí a situação de vocês puderem estar falando com eles e ligando. O Rodrigo do Conselho, a Lena do Conselho Tutelar, a Suzana do Conselho Tutelar e a Cássia do Conselho Tutelar. Está aí, mais um caso que foi notificado à Delegacia de Polícia Civil em conjunto com a Promotora de Justiça de Nova Londrina. Sim, sim, William. Nós temos a parceria do Ministério Público e o Ministério Público está sempre a par, mesmo que seja uma denúncia vaga, mas sempre a gente está em acompanhamento, o Ministério Público prestando a colaboração deles com a gente e junto com o Judiciário. Muito obrigado, Cláudio. Muito obrigado, você, por ter vindo e bom dia para vocês todos.